Boa tarde, pessoal. Estamos iniciando aqui a coletiva com o meia Thomas Baixos. Thomas, o Júlio César, da Rádio Pajuçara, mandou. Thomas, boa tarde. Qual é a sua avaliação, nessa reformulação da equipe? Boa tarde a todos. Acho que é uma reformulação muito boa, acho que todos estamos entendendo o que o Vinícius aí tá pedindo para a gente. Acho que nesse jogo, nosso primeiro jogo aí contra o Inter foi nítido, né? Acho que a evolução, o controle que a gente teve ali de jogo. E creio que a gente tem muito a crescer ainda aí durante essa competição nesse ano. Ele também pergunta qual foi a importância desse tempo que vocês tiveram de treinos aqui no CT. Foi muito boa, até pelos ajustes que a gente fez, né? Acho que trabalhamos em cima também do adversário. O Vinícius tem passado muita confiança, eu acho, para o grupo. E tenho certeza que todos nós temos muito a evoluir e a crescer junto aí. Durante esse tempo, já deu para conhecer bem a filosofia do trabalho do treinador Vinícius Bergantin? Com certeza. A gente já entende bastante o que ele quer ali, né? Que é um cara que quer sempre cobrando ali intensidade, evolução. Acho que isso todos nós estamos entendendo. Acho que a tendência agora é só evoluir e crescer mais. Pedro Ascioli, da Nova Rádio Jovem. Boa tarde, Thomas. Você está desde o começo do ano no clube e muitas coisas vêm acontecendo no primeiro semestre, né? O que foi positivo e o que falta ainda para melhorar, visando esse jogo da volta da Copa do Brasil e o restante da temporada também? Creio que é a evolução, acho que de todos, acho que dessa reformulação que, igual você fala, que foi muita, né? Acho que os que ficaram aí e os que chegaram vieram para agregar, eu acho que estamos numa evolução muito grande. Eu creio que todo mundo se ajudar, a gente tem tudo para evoluir bem mais aí. Rodrigo Rocha, TV Alagoana, Time Futebol Show. A bola parada é uma das suas características principais e no futebol atual ela pode definir jogos. Acredita que possa ser um dos caminhos, para o CSA conseguir a classificação diante do Inter? Cara, sou um cara que treino bastante, né, bola parada, e hoje no futebol é verdade, eu acho que a bola parada é muito importante, eu acho que por isso que eu procuro treinar, caprichar o máximo possível, que pode definir uma partida. Mas creio também na evolução da equipe, eu acho que estamos numa crescente muito grande, eu acho que todos se ajudando, entendendo, né, o que o nosso professor está pedindo, e vamos focar, fazer o nosso melhor, que eu creio que a gente tem tudo para fazer um grande jogo aqui e se classificar. E como é que tem sido assim a expectativa do grupo no dia a dia, nos treinamentos, visando esse jogo do dia 27, que é muito importante? Como é que vocês têm, preparado psicologicamente até pela ansiedade? Como é que tem sido para vocês no dia a dia? Dia a dia está sendo tranquilo. Acho que estamos sabendo lidar com o que o professor está falando para a gente, né? A evolução, acho que a intensidade, que é o que ele mais cobra de nós. Acho que entendimento de jogo e a nossa evolução é nítida ali, até como foi na primeira partida. E creio que a gente tem tudo para fazer um grande jogo aí no dia 27. Muito obrigado, Thomas. Obrigado aos amigos que mandaram as perguntas. Coletivo encerrado.